É, rapaziada, saindo aqui do Pipo aqui. Vamos lá, dar um rolê. Acertando o Pipo aqui com a molecada. Minha GoPro tá ruim, mano, tá com a bateria viciada. Não sei nem se vai conseguir gravar pra vocês aí, mano. Tomara que grave. Caralho, tá frio já, velho. Boa. Tá friozão, mano. Eita, areião. Nossa, mano, tomara que não tá dando pra gravar vídeo pra vocês, mano. Tá zica aí. Tem povo no meio da estrada aí, não tô entendendo nada. Véio. Oxi, pode levar, mano. É de seis, mano. Ixi, você pra que isso, mano? Esses caras aí, mano. Os caras vai tomar. Vai tomar, hein? Será que